Bom dia, boa tarde, boa noite. E aí, como vocês estão? Estão bem? Que bom! Acordaram com aquela disposição que te sempre fala? Sim, que ótimo! Vamos dar início a mais uma aula. E hoje, dia 10. Dia 10 de junho do ano de 2020. Isso mesmo. Hoje nós teremos aula de linguagem e natureza. Em linguagem, nós continuaremos falando sobre a letra C. Muito bem. E em natureza, sobre as características dos animais. Para começar bem o dia, o que é que a tia sempre fala? Da gratidão, de agradecer, de reconhecer as coisas boas que a gente tem. Isso. Porque ter uma casa para morar é muito bom. Ter uma caminha macia, gostosa e cheirosa para dormir é maravilhoso. Ter o alimento para comer, isso também é bênção. Ter a mamãe, o papai, os irmãos, a família perto da gente é uma bênção maior ainda. Isso. E às vezes a gente quer tanto uma coisa. Ai, mãe, eu preciso daquela sandália, eu preciso daquele vestido, eu preciso daquele brinquedo. E o mais importante está aqui ao nosso lado, que são a nossa família, que é o amor que eles nos dão, que é a atenção que eles depositam na gente todos os dias. Isso é mais importante do que qualquer coisa, mais importante do que dinheiro. Isso não tem preço. É, aproveitem de cada familiar seu. Não deixe esse tempo passar por nada, tá bom? Vamos começar agradecendo. Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já trabalhar. Abençoa a nossa escola, os nossos amiguinhos e o nosso lar. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, Senhor. Não há riqueza maior que possui o seu amor. Amém. Minhas mãos estão cheias de ricas bênçãos. Minhas mãos estão cheias de ricas bênçãos. Cada irmão que eu toco, bendito será. Cada irmão que eu toco, bendito será. Minhas mãos estão cheias de ricas bênçãos. Eu me sinto apaixonada, eu me sinto apaixonado por Deus. Eu me sinto apaixonado, me sinto apaixonada por Deus. Eu andava muito triste, mas agora eu sou feliz, porque Cristo agarrou minha vida e não quer mais soltar. Ele nos agarrou e tem nos protegido até o dia de hoje. Por isso somos gratos. Louvamos, oramos, rezamos e agradecemos a Ele por tudo. Porque Deus é bom. Isso. Vamos cantar a música de bom dia. Vocês gostam da música da Fazendinha, né? Vamos cantar. Bom dia. O sol já nasceu lá na Fazendinha. Acorda o bezerro e a vaquinha. Já cocoricou, dona galinha. Levanta, que o cavalinho já.
já pulou da cama e o pintinho tirou seu pijama e o porquinho já caiu na lama. Lá na fazendinha bom dia, bom dia, bom dia com alegria, boa tarde com alegria e boa noite com alegria. Que maravilha, que bênção, que prazer em estar mais uma vez com vocês para aprendermos juntos, compartilharmos conhecimento. Isso mesmo. Porque isso é uma dádiva. Vocês sabem o que é dádiva? Dádiva é presente. Amanhecer todos os dias com saúde, com alegria, com disposição. Isso é uma dádiva, um presente de Deus, um presente dele especialmente para nós, seus filhos. Vamos aproveitar esse dia desfrutando de tudo que ele pode nos oferecer. Isso mesmo. Dizendo às pessoas especiais o quanto a amamos. Quem aí gosta de comer tirão das verduras? Alguém gosta? Que tal hoje a gente comer com verduras? É muito bom e saudável. É. Vamos experimentar. Vocês fecham os olhos e comem com verdura. Depois vocês vão ver como é bom. O gosto da comida fica diferente. Sabe por quê? Porque verdura é saudável. Ontem a tia mostrou o cheiro verde. Vocês sabem que é utilizado o cheiro verde? A mamãe coloca na comida. Isso. Dá um cheirinho todo especial, porque comida de mãe é feita com amor. Isso mesmo. E hoje nós vamos continuar falando, como a tia já havia dito, sobre a letra C. Isso. E a tia trouxe algumas coisas aqui dentro que começam com a letra C. Vamos ver. Que é isso aqui? Um copo. Copo começa com que letra? Olhem aqui, ó. Letra C. C-O-P-O. Copo. Isso. Quem sabe o que é isso aqui? Quem gosta disso aqui? É uma cenoura. A mamãe coloca na sopa, na carne cozida. É bom. A tia faz, sabe o que com cenoura? Suco de cenoura e laranja. É ótimo e saudável. Cenoura. Começa com que letra? C, E, N, O, U, R, A. Cenoura. Isso, muito bem. E o que é isso? É uma colher. Colher. Começa com que letra aqui, ó? C, O, L, H, E, R. Colher. Isso aqui, pequenininho, mas com um nome bem grande. Comprimido. É. Começa com que letra? Com a letra C. Muito bem. C-O, aqui, ó. C-O-M-M-I-D-O.
MPRID O, comprimido. Mais um. O que é isso aqui? Caderno. Caderno também começa com a letra C. Isso. Vamos fazer a nossa atividade do livro. Ai, tem uma coisa lá atrás que nós usamos na aula passada. E agora a tia tá deixando para enfeitar a sala da titia. Vocês gostaram? É a casa. Isso. Dentro da casa de vocês, quais são os objetos que tem que começam com a letra C? Hã? Quais são? Sabe o que é que nós vamos fazer? Nós vamos pegar um caderno, colocar o nome da escola. Nós vamos pegar o caderno, colocar o nome linguagem, o nome da escola, a data, o nome de vocês e vamos olhar dentro das nossas casas os objetos que tem que começam com a letra C. Isso mesmo. O que é que tem aí na casa de vocês que começa com a letra C? Hã? Mas eu quero só os que começam, tá bom? Vamos lá? Um exemplo: cama, cômoda, camisa, celular. Olha aí o que foi que a tia foi pegar: o chapéu. A tiara de chapéu. Porque a nossa atividade na página 71 tem uma música. É, uma música que fala sobre chapéu. Vamos ver se vocês sabem. O meu chapéu tem três pontas. Tem três pontas o meu chapéu. Se não tivesse três pontas, não seria o meu chapéu. O meu chapéu tem três pontas. Tem três pontas o meu chapéu. Se não tivesse três pontas, não seria o meu chapéu. Vocês conhecem alguém que usa chapéu? Circule o chapéu que a música se refere. Olhem só. O chapéu da música tem três pontas. Esse chapéu tem três pontas? Não. Esse? Não. E esse? Também não. Então é esse. Olhem as pontas. Uma, duas, três. Isso. Vocês vão circular, tá bom? Que tem três pontas. Agora nós vamos lá na página 72. Vamos ver qual é a atividade. O chapéu nos protege do sol. Pinte os chapéus e marque um X no chapéu que você mais gostou. Observem esses chapéus. Vocês estão vendo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vocês vão pintar e fazer um X no chapéu que vocês mais gostaram. Qual foi o que vocês mais gostaram? E aí, quantas palavras vocês encontraram na casa de vocês que começam com a letra C?
Hã? Muitos? Eu quero ver. Quero ver a atividade de vocês com o nome dos objetos, dos utensílios, das verduras que começam com a letra C que tem aí na casa de vocês. Isso mesmo. Quero ver todos. Vamos cantar uma música para começar nossa aula de natureza? Fala assim, ó. Do ovo saiu o pintinho, piu, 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 piu. Sua mãe é galinha carijó, cocoró, cocó, cocó. O papagaio tagarela, curupapo, curupapo, curupapo. Cachorro faz au-au. E miau faz o gato. Piu, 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 coró, cocó, curupapo, curupapo, cué, cué, cué. Miau, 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 au, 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 todos os bichos na orquestra. Que legal! Ela fez mu. Eu vi uma vaquinha, ela fez mu. Eu vi um patinho, ele fez quá quá. Eu vi um patinho, ele fez quá quá. Olhei o cavalo e ele fez. Olhei o cavalo e ele fez. Chegou o cachorrinho e ele fez. Chegou o cachorrinho e ele fez. Cada bicho tem o seu jeito de falar. Vamos descobrir cada bicho como faz. Cada bicho tem o seu jeito de falar. Vamos descobrir cada bicho como faz. Eu vi um porquinho e ele fez. Eu vi um porquinho e ele fez. Eu vi um galo e ele fez cocorocó. Eu vi um galo e ele fez cocorocó. Olhei o pintinho e ele fez piu-piu. Olhei o pintinho e ele fez piu-piu. Chegou o cachorrinho e ele fez. Chegou o cachorrinho e ele fez. Cada bicho tem o seu jeito de falar. Vamos descobrir cada bicho como faz. Cada bicho tem o seu jeito de falar. Vamos descobrir cada bicho como faz. Vamos conhecer um pouco mais sobre as características dos animais. O que são características? O corpo, o meio de se locomover, o instinto de cada animal. Quando te fala instinto, é porque existem os animais selvagens e os animais domésticos. Os animais selvagens, eles moram nas florestas. Eles não podem ser domesticados. Eles não podem morar dentro de casa com os humanos, tá bom? E os animais domésticos são aqueles que vivem em harmonia com o seu dono, que podem ser criados dentro de casa. Isso mesmo. Mas só que para ter um animalzinho, a gente sabe que tem que ter um espaço. Tem que ter bastante cuidado, carinho e atenção com eles, não é? E para isso, a gente tem gente especializada em animais, que são os veterinários. Isso, as pessoas que cuidam dos animais são chamadas de veterinários. Nós vamos fazer atividade do livro da página 77. Olhem só essa página aqui, ó. Vamos ver? Ligue cada animalzinho à parte que está faltando neles.
O gato, ele tá sem o rabo. Vocês vão procurar o rabo do gato e ligar. A galinha está sem os pés. Vocês vão ligar a galinha aos seus pés. O pato está sem o bico. Vocês vão ligá-lo. E o cavalo sem o rabo. Vocês vão ligar as partes dos animais que está faltando. Vocês conseguem imaginar um gato com o bico do pato? Conseguem? Mas isso é só coisa da nossa imaginação. Agora, na página 78, aqui, ó, vamos ver o que essa página tem pra gente. Ligue os animais, suas mães. Eles são chamados de animais mamíferos. Vocês lembram que quando a tia apresentou a porca cheia de porquinhos novos, a tia disse que eles eram mamíferos? Isso. Vocês sabem o que é mamífero? Mamífero é aquele animal que mama. Bebê mama? Bebê mama na mamãe. E os animais, eles mamam em suas mamães também. Os porquinhos mamam na porca, o cachorrinho na cachorra, o bezerrinho na vaca, o potrinho, que é filho do cavalo com a égua, ele mama na égua. Isso, o jumentinho na jumenta. Todos esses são tipos de animais mamíferos. Vocês vão ligar os filhotinhos às suas mamães. O cachorrinho, a mamãe dele. O gatinho, a mamãe. O bezerrinho, a mamãe dele. E o porquinho, a mamãe dele. Isso mesmo, muito bem. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. É uma honra, é um prazer estar aqui todos os dias com vocês. Isso alegra o meu coração. E a nossa aula acabou. Tenham todos um bom dia, uma boa noite de descanso. Durmam com Deus, que Ele os proteja. Até amanhã. Tchau!